Sim. Agora olha isso. Olha uma coisa. Essa pancada entra aqui. Olha agora. Pressão das duas mãos. Olha. Soco daqui. Aumentando, olha. Aumento aqui. Aumento aqui. Olha. Treino. Ele para. Você vem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, assim por diante, certo? A questão é você utilizar uma mão para auxiliar o movimento de entrada. Olhe a outra. Opa.